Opa, bora lá. Lembrando que as ordens não estão das mais fáceis para as mais difíceis. São conquistas que eu fiz e que não fiz. Conquistas que particularmente eu gosto. Fechou? Final Fantasy VII. Começamos com o meu Final Fantasy favorito. Joguei tanto isso no banho que quase enlouqueci. Versão japonesa, hein? Detalhe. Enfim, aí você deve estar pensando, mas qual conquista do Final Fantasy é forte? Matar a Ruby Weapon? A Esmeralda? Esmeralda Weapon? Não! A conquista mais chata desse jogo, e que eu gostei de fazer por gostar muito desse jogo, é essa. Coletar todas as matérias do jogo. Haja paciência pra ir atrás de todas. Se você não é um fã de Final Fantasy, você nunca que vai platinar nenhum, porque ele tem conquistas que eu não considero desafiadoras, assim, chatas pra cacete. E essa é uma delas. Mas, né, pra quem é fã, é um gozo. Stardew Valley. Ai, eu amo tanto esse jogo. E a conquista dele é tão besta, mas tão besta, que vocês não vão entender porque eu coloquei ela nesse vídeo. Mas enfim, eu adorei. Que é simplesmente melhorar, chegar ao nível 10 de amizade com alguém. E eu faço isso por quê? Porque eu amo a Penny. É, eu só caso com ela. Nossa, que gay. Enfim, essa conquista ela é legal porque te desafia a conhecer a data de aniversário certinha de cada personagem, o presente favorito, porque não dando os presentes favoritos é meio chato você subir o nível de amizade. Ai, Phantom Pain, eu não sei se eu te amo ou te odeio. Esse jogo pra mim é o mais meio termo de todos que eu já joguei, porque eu não sei se eu amo ou odeio. Porque é um jogo incompleto, ele é um jogo inacabado. Mas essa conquista... Ah, meu amigo, quem jogou Metal Gear tem que fazer esse final. Ele é muito satisfatório, cara, vale muito a pena. Eu me peguei muito babando assistindo o final dele, mas tá ligado, né? Quem fez esse final sabe o quão satisfatório é ver o Snake olhando no espelho, ouvindo aquela fitinha dele da Sony. Ah, que final de jogo! Eu te amo e te odeio, Metal Gear. Desculpa. Marvel Avengers. Cara, esse jogo é um divisor absurdo. E eu me lembro que eu peguei ele na Steam, né? Ele tava R$22. Falei, por que não? E esse jogo, ele tem um problema, que é essa conquista. Que não é difícil, é chata. E ela tem outro problema muito sério, que é o contador dessa conquista, ele simplesmente para de contar. Uai, Guilherme, como assim? Uma vez eu estava com 34 missões concluídas e simplesmente zerou. Como? Não sei, só sei que foi um saco. Tive que fazer umas 3 vezes essa merda pra pegar essa conquista. Mas peguei, e é satisfatório. Enjoativo? Assassin's Creed Odyssey. Cara, que jogo gostoso. Tá, falando sério agora. Cara, eu adoro esse jogo, tá? Pra mim ele não tem defeitos. E essa conquista, Companheiro de Hermes, pra mim é o que rouba toda a cena do jogo, porque ele te obriga a explorar um mapa quase que completamente, não deixar nada escuro. E vai pensando que esse mapa é fácil de você andar, viu? Vai achando, não é não. As batalhas navais são épicas e o mar também é uma delícia,